morava lá no Muxumbu. Ah, é, pra lá. Aí. Nós morávamos na fazenda dos Poloni. Aí nós formamos uma lavoura de café lá na Muxulu. E aqui, ó, era tudo cafezal para essas bandas aqui. Aqui, ó, onde tem esse milho pequeno, era um campo de futebol. Aí tinha um rapaz que ele batia pênalti, né? Quando ele saía uma falta, ele era o... Que galera, vem escutar essa história de perto aqui, ó. Quando ele batia, era uma falta, era ele que batia o pênalti. Só que ele batia tão forte, que já, essa fama dele já era corrida para toda a região. Quando ele ia bater o pênalti, o goleiro saía do gol. De medo? A bola batia na rede, arrebentava e saía voando. Você tá maluco, rapaz. Quando foi um dia, rapaz, eu acho que a bola tava um pouco meia murcha, aí surgiu um pênalti lá. Aí o juiz gritou, é pênalti. Nesse campo aqui? Nesse campo aqui. O juiz gritou, é pênalti, é pênalti, é pênalti. Aí ponhou ele para bater o pênalti. O goleiro já ficou no cantinho do gol. Com medo. É. Ele chegou, rapaz, colocou a bola lá e chegou e fincou o pé nessa bola. E a bola não foi pro gol. E ninguém viu para onde foi a bola. E a bola sumiu. Aí o povo está perguntando, cadê a bola, cadê a bola? E ele está assim, caçando a bola, caçando a bola. Aí tinha um molequinho ali de lado, falou, olha a bola ali. Olha, o chute foi tão forte que ele bateu na bola, furou a bola, abriu a bola entrou e ficou na coxa dele cá em cima. Misericórdia, galera. Ele ficou caçando a bola. Mas aquele tempinho era bom aqui, viu? Ô pessoal, nós estamos aqui na capela... pessoal, tudo bem? Guanabara. Comunidade Guanabara. Capela Nossa Senhora Aparecida. Capela Nossa Senhora Aparecida, né, pai? É, nós estamos lembrando aqui aquele tempo. Porque naquela época eu tinha o quê? Eu tinha aí uns 12, 13 anos, né? Então era completamente diferente. Hoje eu já estou com mais de 60, né? Então o tempo passou. Ô pai, que gostoso aquele tempo. Creio que esse banco aqui, ó, é daquela época ainda. E a tábua de peroba, hein? E o bicho tá vem, né? Eu creio que esse banco aqui vai durar mais 60 anos. Agora imagina o povo, quanto? 30, 40 anos? 40 anos atrás? Quanto tempo atrás? Ah, é, média aí de uns 40 anos. 40 anos atrás. Né? Daí pra lá. Pessoal, tudo aqui reunido, sentado nesse banquinho. Uns tomando alguma coisinha, que não sei se tinha um bar aqui, tinha alguma tinha, coisa? Tinha. Olha, na verdade. É há 50 anos atrás. 50 anos. Porque eu tinha 13 anos. Que hoje coisa. Eu tô com 63. 50 anos atrás. É, então. Então imagina o pessoal aqui, ó. Daquela 50 anos atrás, sentado nesse banquinho. Outro jogando bola ali. Outro contando mentira ali. E as mulheres em casa preparando pra missa, dali a pouco, isso. Dando banho às crianças. E naquele tempo tinha muita... Eita, rapaz. Tinha as moças da região, das colônias. Vinha tudo assistir a partida de futebol. Porque naquela época, a cidade de Terra Boa era pequenininha, né? Então a diversão das moças, da rapaziada, era nas comunidades, sim, na beira dos campos de futebol, né? Então naquele tempo usava motor rádio. Motor rádio era aqueles radinhos pequenininhos, assim. Aquilo era profeta, né? Então a rapaziada, para se exibir, andava com um radinho daquele, né? Assistindo o Palmeiras, o Corinthians e tal. Olha, coisa, né? Rapaz. Então, aí, quando saía um gol do Palmeiras, era uma gritalhada para todo lado. Nossa. Né? E os corintianos já ficavam bravos. E quando saía um gol do Corinthians, o sarro em cima. Eita. Aí os palmeirenses ficavam bravos. Né? Então era uma diversão do povo daquela época. Hoje em dia, as moças, as meninas, a rapaziada anda com celular, né? Aquele tempo era um motor rádio. Motor rádio. Era um motor rádio. Galera, vocês já tiveram um motor rádio aí, que vocês estão assistindo a gente? Que diferença, hein? Tá assistindo no YouTube hoje, na TV. E aquele tempo era um motor rádio. Era um motor rádio. Era um motor rádio, aqueles gravadorzinhos, né? E quando surgiu aqueles gravadores, rapaz do céu, todo mundo queria falar um pouquinho. Pra escutar a voz. Aí depois ligar e escutar a voz. Eita, rapaz. E a gente nunca imaginava que um dia ia surgir um aparelho que você podia ouvir a sua voz e ver a sua imagem.
Não entrava na cabeça da gente isso aí, daquela época, né? Até que um dia eu estava conversando com um colega meu, o nome dele é José. Como ele era bem baixinho, o apelido dele era Zé Novinho. Uhum. E ele era bom para jogar bola, né? Ele driblava bem e tal, né? Então, esse Zé Novinho comprou um gravadorzinho. Ficava numa bolsinha, né? Passava a alça aqui e vinha cá no joelho. Com aquele gravador. Aí ele puxou aquele gravador e as moças, as rapaziadas já de olho em volta. Um fala uma coisa, outro fala outra. Agora liga para nós ver se sai mesmo. Liga aí. Aí saía, né? Aí eu falei para ele assim, rapaz, daqui uns tempos vai surgir um aparelho que vai mostrar a gente também. Ele falou, isso aí nunca vai existir. Olha isso. E aí, isso é o celular, né? E todo mundo tem. Todo mundo tem. Até as crianças têm. Até as crianças têm. Agora eu fico imaginando uma coisa. Daqui mais 50 anos, o que vai aparecer? Eu imagino comigo, eu imagino. Isso aí já vem de... Eu era mais novinho, eu imaginava isso aí. Eu acho que você vai ligar o aparelho, vai ligar para alguém, a pessoa vai aparecer a imagem da pessoa em pé, certinho que a pessoa tá fazendo do seu lado ali, ó. Como um avatar? É, como um avatar. Você vai estar aqui, você vai ligar para a pessoa, às vezes o flash do celular, alguma luzinha do celular, vai transmitir aparecer a pessoa ali. Vai lá saber se não vai ter um negócio desse. É, porque eu duvidei, naquela época, eu tinha meus 13 anos, eu duvidei que ia surgir um aparelho que ia mostrar a voz e a imagem, né? Agora disso que você está falando, eu já não duvido também. É isso aí, galerinha. Porque a moto voadora já começaram a inventar, já começaram, né? A moto voadora já tem. Aí, ó. Parece um drone. Então, isso. Monta em cima. Então, isso aí era incrível, né? É, então. E naquela época a gente passava veneno na lavoura com a maquininha. A D20. É, nós falávamos a D20, né? E hoje já passa com drone. Já passa com drone. É, o negócio só vai modernizando, né, pai? É incrível, né? E em vez das pessoas, né, não diga assim, as coisas estão ficando tão mais fáceis, em vez das pessoas se unir mais, às vezes as pessoas se distanciam mais, se distancia, né? Mais. Porque às vezes tá lá no quarto, na sala, a família, tem todos os aparelhos, tem todas as coisas ali, que às vezes você pode falar com um parente de longe, alguma coisa do tipo. Aquele tempo era carta. É, então. Então hoje está mais fácil você unir as pessoas, mas... Por incrível que pareça, o celular às vezes desune a pessoa. Desune a pessoa. Porque a pessoa está na sala, mais o filho, mais a esposa ou o esposo. E cada um está com o aparelho. E não tem comunicação. E não tem comunicação. Eles. Então o negócio que era para juntar as pessoas, isso. Quem não sabe usar, distancia as pessoas. Porque naquela época, o pessoal ia tudo na casa um do outro, para sentar lá naquele terreirão de café, e os pais e as mães ficar conversando, e as crianças brincando. Cantando roda, brincando de anel, de peteca, qualquer brincadeira, né? Hoje não existe mais isso. Não tem mais isso. Já acabou. Não tem mais essa comunicação entre os humanos. É. Tem sim, mas através do celular. Sentar num banquinho desse aqui de peroba de 50 anos é raro. É raro. Pra prosear um pouquinho. Mas é isso aí, galerinha. Beleza, joia? É isso aí, meu povo. Velho cansado e recordando o passado. É isso aí, galera. Na comunidade Guanabara. Capela Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida. Sentamos aqui num pouquinho nesse banquinho aqui para contar umas histórias para vocês. Isso. E é isso aí. Vambora então, pai? Mas inscreva no vídeo, no canal. Isso. Dá um like. E compartilha. Vamos voltar para nossa terrinha, terra boa. Vamos para terra boa. Vontade, pessoal, de ficar aqui, né, vai? Até lá, se Deus quiser. É vontade de ficar aqui num lugar desse, né? Vontade. Mas não dá, vambora? Bora. Valeu, galera. Falou. Tchau.